coroa, rapaziada. Seus cabeças de Gatorade. Um bom dia pra vocês. Partindo pra aula agora. Hoje, diazinho puxado, mano. Tanto de estudo como de basquete. Tem bastante coisa pra fazer aqui. Já já eu explico pra vocês. Só terminar de arrumar essas paradas aqui. Mas enfim, acabei de acordar, mano. Mano, esses daily vlog que vocês pediram aí, que eu vou começar a fazer, vai ser um bagulho bem tipo raw, que eles chamam, tá ligado? Tipo, bagulho naturalzão, mano. Não vou editar muito. Mas vocês vão ver exatamente como é que é meu dia e como é que são as paradas, mano. Como se vocês estivessem aqui do meu ladinho. Coladinho. Mãozinha dada. Então eu não vou ficar editando muito não, mano. Então se ficar meio zoado aí, vocês me perdoem, tá ligado? Mas esse é o intuito do bagulho. Então calma aí, senão eu vou esquecer alguma coisa se eu ficar aqui nessa porra. Caderno, livro não precisa hoje. Pam, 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 pam. Isso aqui é importante que eu já esquecer. Minha pastinha com minhas paradas. Isso aqui. Show de bola, vamos lá. Deixa eu guardar minha carteira também. Vai ficar aqui mesmo, tu. Mas enfim, rapaziada. São 10 horas. Eu tenho uma aula 10h50. Hoje é terça-feira, minha primeira aula do dia. Minha primeira aula do dia é. Ah, só tenho uma aula terça-feira. Eu não consigo falar com vocês e, porra, me organizar ao mesmo tempo. Calma aí que eu tenho que fazer um bagulho também. Tirar uma foto dessa porra aqui que eu vou ensaiar isso aqui hoje já. Não, mano. Que é o meu speechzinho. Foto rapidão. Enfim, eu tenho um tempinho aqui ainda, eu vou brotar porque a cafeteria no café fecha. Acho que fecha às 9h30. E eu prefiro, mano, terça e quinta, que eu tenho uma aula só. Eu prefiro dormir até mais tarde, que minha aula é 10h50. Eu prefiro dormir até tipo umas 10 horas. Mas, porra, segunda, quarta e sexta eu tenho 4 aulas. E minha primeira aula é 9 da manhã. Então eu acordo cedo. E aí eu consigo sempre tomar café. Mas hoje eu vou botar lá, dá pra tomar um copo com leite. Porra, o leite dos Estados Unidos aqui, o bagulho é sinistro, viado. Você toma um copo de leite, parece que você tomou 20 potes de sorvete. Whey protein, caralho. Por isso que os bebezinhos são tudo forte aqui já, tudo maromba. O bebezinho aqui já fala até em inglês, filho. Os moleques são foda. Mas enfim. Já já eu passo a ideia pra vocês. Partiu. Então, rapaziada, o seguinte, hoje a programação às 4h45 da tarde a gente tem que correr na montanha, mano, mas o tempo tá meio zoado, mano, choveu, então eu não sei se vai rolar essa corrida na montanha, mas a gente ia cronometrar o tempo e depois a gente ia correr de novo pra testar e ver se melhorou o tempo, caralho, mas não sei. E depois dessa corrida na montanha, tipo umas 5h30, 6 horas, a gente ia ter academia. E a academia vai ter com certeza. E depois da academia a gente tem study hall, mano. Vou te explicar pra vocês. Todos os jogadores têm que ficar 2 horas nessa sala estudando. Essa é uma exigência do coach esse ano. Porque eles valorizam muito aqui nos Estados Unidos, em qualquer escola, qualquer esporte, os estudos. Então, 2 horas no study hall. Isso vai ser foda. Eu nem tenho algo pra estudar 2 horas, mas vou ter que inventar. Mas enfim, então hoje não tem treino com bola, mas eu tô querendo ir lá dar uns arremessos. Vou ver se eu vou ter tempo. Mas enfim, vou acelerar aqui, desligar pra conseguir fazer tudo na hora certinho, valeu? É o bicho. Chuvinha de Mac.
I was recording, I didn't even know you were here, bro. Quê? Bebi aquele leitinho, tirado diretamente da teta da vaca chocolatada. Tô brotando aqui na aula já. Mas enfim. É, não vou conseguir filmar na aula porque não pode filmar na aula, né, mano? Senão o professor me come. Vários milita. Ah, vou dar um piquezinho aqui maroto. Na de chava, porque eu tô meio atrasado. Atrasado não, mas eu gosto de chegar mais cedo na aula. É sempre bom. Tanto em treino como aula. Chega sempre no mínimo 15 minutinhos antes. Quer dizer, no máximo 15 minutinhos. Não precisa chegar por uma hora antes do bagulho. Quer dizer, se tu quiser chegar, tu chega também. Se tu tá falando o que eu faço. Mas enfim, não vai dar pra gravar, porque eu não, se eu conseguir gravar alguma coisa, vai ser com o celular, pra vocês verem como é que é. Mas essa aula é tranquila, mano. É. Vocês vão ver. Enfim, vou lá. É o bicho. Hoping to become a reporter, he settled for a job delivering telegrams, then became an office boy. Então, minha gangue, seguinte, acabou minha aula já. Terça-feira eu tenho uma aula só, bem tranquilo. Agora eu vou almoçar. Tenho que dar uma passada na loja ali da universidade, que eu tenho que catar um livro pra minha aula de matemática, que eu ainda não tenho. E catar um livro. Só pra vocês terem uma noção. Livro, material, essas porra não é. Caralho, vai molhar tudo, faz chuva. Não é incluído na bolsa, tá ligado? Então eu tenho que pagar por fora. Mas por roupa, material de treino, essas coisas, tênis, isso aí tudo o time me dá. A alimentação é tudo na bolsa. Mas, por exemplo, livro não é. Cara, tá chovendo pra desgraça, moleque. Qual é, mano? Porra, Zeus tá fudendo nós. Mas enfim, vou almoçar, depois ir pro quarto e aí nós volta. Caralho! Fala aí, pô. Fala o quê? Fala aí, mano. Caralho, olha o que o moleque faz na pizza, mano. Tem que comer, ué. Tô almoçando aqui. Vai correr a montanha hoje, na chuva mesmo? Tem corrido. Infelizmente. Ele é freshman, chegou esse ano. Mas é um bicho. Cara, o moleque come muito feio, velho. Que porra é essa? Isso aí, rapaziada. Dá uma descansadinha agora de meia horinha só. Deixa eu ver aqui. Aqui é o quarto da RA, que é a menina que cuida do corredor. São 1h54. Vou dar uma descansada até 1h30. Porra, essa. Mas enfim, descansar até 1h30. 1h30 eu levanto, estudo. E aí umas 4 horas assim eu vou partir lá pra encontrar os moleques do time, porque 4h45. Teoricamente a gente vai correr na montanha. E depois tem academia. E depois study hall, mais estudo. Então hoje não tem treino com bola. Mas eu tô pensando em dar uns arremessos, mano. Não sei, vou falar com o Lucas, ver se a gente puxa lá pra dar uns arremessos. Tem aquela máquina que, tipo, te passa a bola automaticamente, então é uma boa.
Mas tá chovendo pra caralho ainda. Mas enfim. É o bicho. Tá maczinho o dia hoje, pô. Tá tranquilo. É isso. Dá uma cochilada. Master. Uma escovadinha nos dentes. Princesa tá apagadinha. Princesa do México. Mas enfim, mano, teve um vlog que eu postei aí que o moleque falou: porra, Caio, tu nunca mostrou o banheiro, mano. Eu falei: porra, não vou imaginar que vocês queriam saber como é que é o banheiro do bagulho, né? Mas enfim, vou mostrar o banheiro pra vocês então. Bem-vindos ao lugar mais mágico da universidade, o banheiro. Vocês querem ver o vaso também? Vaso, chuveiro. Porra, porra. Escovar o dente e dormir, viado. Tô cansadinho, viado. Não sei porquê. Tô cansadinho. Ai, filha da puta. Acabei de enviar aqui o meu speech, o meu discurso pra aula de amanhã. Mandei aqui pelo site da universidade da aula. Noodle o nome. E agora tem que sair essa porra. Que amanhã eu tenho que apresentar, filho. Sem ler. Um speech, na minha aula de public speaking. E aí, se liga que o moleque, o capitão botou aqui no grupo. Hey guys, but the weather we are going to push back the run. Also lift is not to blah blah blah. Mas enfim, com esse tempo ele cancelou a corrida na montanha, então a gente só vai malhar às 6h15. Mas aí eu marquei com o Lucas da gente ir arremessar às 5. Pra gente não ficar parado. Sempre treinar, filho. Todo espaço que tu tiver, ou é estudar ou treinar. Tem que ser assim. Foco. Mas enfim. Dá mais uma estudada aqui. E 5 horas eu encontro o viadão lá pra gente ir treinar. Ué, rapaziada. Então, mano, seguinte. O que rolou foi: a gente ia arremessar, né? Eu e o Lucas, antes da malhação. Mas já acabou que a gente descobriu que as mulheres. O time feminino do vôlei, mano, tem treino. Das 4h30 às 6h30. Então o que a gente vai fazer vai ser o seguinte: a gente vai. Mas ele vai comer agora. São 5h10. 6 horas a gente tem academia do time. A gente vai malhar. Depois vai pro study hall. E depois do study hall a gente vai arremessar. Fala, mano. Ô, viado, enrola. Nem enrola o quê? Já viu como é que tá lá fora? Tá chovendo pra caralho, mano. Mas é só água, porra. Vamos lá. Tá doido, mano. Molhar as duas. Obviamente. Água molha. Mas se a gente não for agora, tu vai quando, filho? Tu não vai comer. Antes da academia. Pô, mas tô com uma mordida pra colocar lá, top. É o meu também, mano. Relaxa. Caralho, mas tá chovendo pra caralho mesmo, velho. Tá chovendo pra caralho mesmo, tô falando. Mas filho, não tem. Eu tô de chinelo ainda. Tô de chinelo também, velho. Já vai passar, mano. É nuvem, já vai passar. Cara, fodeu, filho. Se a gente ficar preso aqui nessa porra, tem que comer antes de malhar, senão eu vou morrer. Vai fazer o quê? Mano, tô debatendo aqui teu fone, não tô chovendo, não. Vai passar já. E nem vou malhar se tiver chovendo. Tá maluco, mano? Tem que malhar, filhote. Filho, se tu não for malhar é pior, mano. O coach vai ficar putão contigo. O treinador físico também, os caralho é 4. É mó caô. Caralho, tá cheirado esse moleque. Mudança de plano. Chovendo pra caralho. Vou ter que ir lá trocar de roupa, pegar uma capa de chuva. Mas enfim, o que eu tava falando pra vocês, mano, é que aqui no canal vocês veem a realidade do bagulho. Vocês não estão vendo só as paradas boas, tá ligado? Especialmente agora com esses daily vlog.
Vocês vão ver a vida mesmo, filho. E, mano, morar nos Estados Unidos não é só beleza, não é só maravilha, não é só alegria, mano. Você tem que entender que grande maioria das pessoas que fazem vídeo, grande maioria, não tô falando que todos fazem, mas a galera, obviamente, eu também, só quero mostrar as coisas boas pra você, pra vocês. E, porra, a galera tem dinheiro, mano, então eles vivem vida de, porra, de patrão, tá ligado? Mas não se iluda, mano, porque a vida não é assim, mano. Você tem que correr atrás, tá ligado? Porra. A gente que, infelizmente, ainda não tem condição assim, você tem que passar por muito, muito perrengue, filho, pra chegar lá em cima. Aquela porra de chuva aqui já. Isso aqui é pra mergulhar, filho. Tu mergulha, tu nem se molha. Pode mergulhar no oceano e dar um mortal de costa, cair de barriga. Vai estar sequinho. Mas enfim, o que eu tava falando, mano. É, os Estados Unidos realmente, o bom daqui é que ele te dá estrutura, te dá condição, te dá qualidade pra você trabalhar. Então isso te incentiva a trabalhar e melhorar, tá ligado? Então realmente é muito mais fácil você ter sucesso aqui. Já fomos, filho. Partiu. Água pra molhar mesmo, que se foda. Aí vai escorrega abaixo a cabeça aqui no bagulho morre, caralho. Tá maluco. Caralho, as mulheres saem todas arrumadas quando começa a chover, viado. Olha lá. A minha mãe tem uma bota já da Barbie. Caralho, tá porra. Filha da puta. Mas partiu. Vou guardar essa porra aqui, mesmo sendo a prova d'água. Eu não quero ficar... Enfim, nem sei o que eu tô falando. Foda-se. Tchau. É o bicho. Tá, Mac. Tá chovendo, Mac, literalmente. Opa, parou por quê? Já estamos aqui na ponte para Terabithia. Muito bem acompanhado. O melhor, estão aqui aquecendo já, ó. Olha o xerecudo aí. As we're earlier, we're not. Women's volleyball has a game, so we're going to be after them. We don't really have a time because it's after whatever they do. Seven it starts at. So. Well, at least 8:30. Yeah. But just make sure you're there early for if it's a quick game or whatever. Good work today. I think everyone looks tired. We'll get back after it again tomorrow. Anyone have anything? All right, Brandon, good work. All right, boys. So we'll get there at 8:30 tomorrow. Yep. Sure. Everyone, make sure you go to your study hall that needs to be there. Together on three. One, two, three. Together. Saímos aqui do workoutzinho. Foi bom, foi bom? Foi bom. Agora a gente tem aquela porra daquele work study lá pra estudar. Work study, mano. Study hall. É, study hall. Mesma merda. Não é não. Work study é você trabalhar. Study hall é você estudar. Ei, foda-se. Mas ó, depois a gente vai treinar e não vai peidar não. Vou treinar, caralho. Então já é. Enquanto você tá descansando, tem outros treinando. Então tem que treinar sempre. Caralho, eu não consigo nem subir essa ladeira aqui, filho. Tô morto. I don't know how Jesse qualified though. Mas é isso. Até a próxima. Quer dizer, até a próxima não, daqui a pouco eu volto de novo. Pô, esse vídeo vai estar longo pra caralho, mas enfim, vocês gostam? Vocês gostam do bagulho longo, né? Seus safados. Mas é isso, tá Mac, pô. É o bicho, valeu. Rapaziada, 9 da noite. Acabei de estudar agora no study hall. E agora tô indo arremessar. Porque hoje a gente não treinou com bola, tá ligado? Só fez treino físico e academia. Então eu vou ir arremessar por conta própria mesmo. Não pode ficar... Todo dia que der tem que treinar, mano. Mano, tá de sacanagem. Vou quebrar alguma coisa se essa porra estiver trancada, viado. Thank you. It hasn't been 8 years since I've been here. Caraca, salvou. You know how to put this away? Yeah, yeah. But do I leave it open? Like, or do I lock it? I'll leave the door open, yes. Oh, okay. You're locked in the gym. But... It's alright, it's alright. Entramos no bagulho. É o nosso técnico, viado.
É o Coach Booth. Take a picture. Shout out Coach Booth. You're the best. Take a picture of me, bro. Enfim, ó, o bagulho aqui é o seguinte, rapaziada. Vou botar aqui localizações. Como é que tu quer fazer? Vai em movimento. Um chute, tipo, aqui, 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 aqui. Aí tu vai. Eu dou a volta e a gente vai. Fechou? Uhum. Beleza. Vamos escolher a localização aqui. Vou começar. Zona morta. Aberto. Pula dois. Olha lá, 20 arremessos taken, fiz 11, 55%, em 1 minuto e 39. Partiu? Então, molecadinha. Pós-workout, né? Lógico. Chutão pra caralho ali, já tô mortinho, mano. Hoje o dia foi puxadão, vocês acompanharam aí, mano. Academia e depois chutar. Depois de ter ficado 1 hora e meia sentado estudando, direto pra ir chutar, caralho. Mas, pô, passa nada e nem pode. Chegar no quarto agora, tomar banho e direto dormir, mano. Que amanhã é puxado, amanhã eu tenho 4 aulas, mas amanhã eu não vou gravar. Mas o próximo daily vlog que eu for gravar pra vocês, eu gravo uma segunda, quarta ou sexta. Mas é isso, rapaziada. De volta no recinto. Vocês acompanham no diazinho aí. Também que não é mole, né, filho? Essa é a minha vida. Mas tudo vale a pena, tudo tem um objetivo. E eu tenho fé que tudo isso vai valer a pena. De volta no recintinho. Mas é isso. Até a próxima. Tamo junto. Chuva de Mac. Manda seu beijo. Ei, what's up? Salve o moleque. Até a próxima. Valeu.